as alianças simbolizam... Colabora aí, Thomas! Desculpa, desculpa. É uma questão de vida ou morte. Tem que usar o anel que eu te dei pra me salvar. Tipo, agora! Ah, meu Deus! Ai, não. Ah, vai. Só espero não ser tarde demais. Não, meu pai, agora tem dois. O que aconteceu? Ah, tá, vou resumir. O Robotnik voltou. Eu descobri a fonte do poder audacioso. Temos que pegá-la de volta, senão o mundo já era. Você trouxe um tipo de... porco espinho do espaço. Eu sou um guerreiro Echidna. É hora de dizer tchau para a humanidade. Essa é a hora de ser um grande herói. Não é uma boa hora para dizer isto, mas eu não tenho um plano. Ei, tem uma coisinha na sua... Deu ruim. Tá frio aqui. Vamos esquentar as coisas. Ah, que ótimo, o soldado invernal. Não temam, cidadão. Você é terrivelmente incompetente. Sua atitude negativa não tá ajudando. Minha família fica junta. Não importa como. É inexperiente. Indisciplinado. Indigno! Esqueceu um. Imbatível. Fica parado e morre! Pra um cara com essa mãozona, você é muito ruim de soco.